Olá, amor. Olá, bebê. Tudo bem? Sim. Hoje vamos fazer o quê? Hoje nós vamos comer um peixe que eu nunca comi. Você nunca comeu? Não. Nunca? Uhum. Você tá perdida neste mundo, sabe? Chama de peixe de mucade. Nós chamamos de mucade. Outros chamam bagre africano, chamam de vários nomes. Só que hoje não é fresco, é fumado. Como vocês conseguem ver aqui. Esse é o famoso bagre africano, mas já fumado, né? Como vocês podem ver, está um bocadinho seco, né? Passaram no fogo com um bocadinho de fumo, ficou nesse estado. E vai estar muito saboroso, né? Nunca cozinhaste. Na verdade, quem vai te orientar sou eu. Sempre. Sempre. Não, quando são comidas que eu não cozinho. Que você não sabe. Que eu nunca fiz. Tá bom, ok. Pessoal, como vocês ouviram aí a Jéssica falar, hoje, meus amigos, nós vamos preparar um peixe muito, muito famoso, o bagre africano, mas de uma maneira muito, muito tradicional, e eu acredito que vocês vão gostar. Vamos misturar com leite de coco, com tomate, cebola, vamos fazer um arroz. Além do arroz também que a gente vai preparar, vejam só. Ei, e tudo bem? Vamos preparar mais o que, Junito? Frango assado. Frango assado. Arroz e cebola. Arroz e cebola. Uma Coca-Cola. O Junito já está aqui a preparar o frango. Essa é uma refeição que nós estamos a fazer para o nosso almoço e jantar. E a Jéssica já começou a pôr as coisas aqui a funcionarem. Está a cortar tomate. E depois? Você vai dizer, eu não sei. Você sabe. Você é que deve começar a orientar, não sou eu. A dona da cozinha hoje é você. Deixa eu te ensinar, não seja mal. Tá bom, vou te ensinar, tá bom? Jambulani, mkatengu jambulani. Jambulani, mama kuna lungo. Jambulani, oh jambulani, lana jambulani. E vocês puderam ver aí que a Jéssica já preparou o tomate, já preparou a cebola, já separou o coco ralado e agora já vai pôr água para criar o leite de coco para deixar o caril muito, muito saboroso. É muito comum aqui a gente fazer comida de assim, né? Usando leite de coco. Fica com um gosto diferente e muito, muito saboroso. Eu já comeram o quê? Coco. Ele está comendo coco. Aqui é um coco já ralado, como vocês conseguem ver. Então, vamos pôr um bocado de água para tirar o leite, neste caso. Então, agora o óleo já está quente. Ouve. Vocês não estão ouvindo, por isso que está. Então, vamos pôr a cebola, depois o tomate, depois o peixe, no final o coco. E esse lado de fora, o Junito já está a acender fogão a carvão para poder assar o nosso frango. Mas primeiro ele vai fervurar, já pôs todos os temperos lá, como vocês podem ver aqui. Ele já está a acender o fogo a carvão para poder assar o frango. Temperaste o frango com o que, Junito? Limão. Limão mais o quê? Alho. Alho mais o quê? Porque fala tudo. É para começar a te perguntar. Limão, alho, sal. Ok. E aquele tem próprio tempero de galinha. Aham. Sim. Para o frango ficar mais saboroso, está vendo? Ok. Sim. Vai usar esse tempero. Exatamente. Ok. Então, como vocês podem ver, o Junito já está acendendo aqui o fogo para poder fervurar primeiro o coco, o frango, queria dizer, e depois ele vai assar. Eu vou mostrar com detalhes também para vocês, tá bom? Agora eu vou pôr um pouquinho de leite de coco. Leite de coco, para deixar a ferver.
para cozer o coco nesse caso. Mas o coco não pode cozer porque o peixe. Junito anda cá, fugiu para onde? Entrou nas escondidas. Ah, mas põe lá o coco, não tem nenhum problema. Mostra lá teu frango. Venha só o frango do Junito. É metade do frango que ele vai assar. Top de caprichar, por favor. Não pode me decepcionar. Então, desse lado aqui, a Jessiquinha já está por leite de coco. Como vocês podem ver, já pôs aqui, vai deixar um bocadinho ferver e depois vai pôr o nosso peixe, o nosso mutage. Eu não sei como é que vocês chamam na vossa região, né? Eu gostaria muito que vocês comentassem aí e dissessem, tipo, Calton, nós chamamos de tal, Calton, nós chamamos de tal, aqui na nossa região, para nós termos esse conhecimento, né? Mas aqui, nós chamamos de mutage, né? Vamos lá, tá pôr um bocadinho de sal. Uma pitadinha, né? Não precisa exagerar também. Então, neste momento já estamos um passo um bocadinho assim, meio adiantado. A Jéssica já está preparando aqui uma panela para fazer o arroz cebola, que vai estar muito, muito saboroso. E deixa só mostrar como é que está agora, amor. Como é que está aqui a nossa panela? Aumentei um pouco do molho. Do leite de coco, nesse caso. Sim. Uhum. E é para pôr o peixe e fazer um... Ah, vai deixar ferver e depois vai pôr o peixe lá dentro. Sim. Mas já está fervendo. Daqui a pouco eu vou colocar. Daqui a pouco. Não foge. Não foge. Ninguém vai fugir. Todo mundo está curioso para ver que besteira você vai fazer aí. É. Vamos lá ver. Como vocês conseguem ver deste lado aqui, já tem uma panela para a gente poder preparar o nosso arroz e cebola. A gente está esperando a cebola torar um bocadinho. Courar, não torar. É esse courar dele, aprender onde, não sei. Eu sou cozinheira. Ok, é melhor não entrar muito em detalhe. Então, vamos pôr aqui o arroz a cozer, aqui o nosso peixe. E o peixe já está aqui todo já preparado, né? Como vocês conseguem ver aqui. Vai por agora? Ok, vamos lá ver a Jessica pôr. Que tal, cozinheiro? Já está pronto? Prontíssima. Então vamos lá pôr o arroz aí. Veja, sua água mudou de cor, né? Ficou preta. Isso é por causa de cebola torada, né? Sim. Mas tora a cebola por causa do quê? Não sei. Não sabe? Ela logo diz ser cozinheira, não sabe porque está colando. Eu tenho que saber tudo, eu só quero saber o paladar, amor. Não, deve saber tudo, deve saber controlar. Por que está tá torar, até onde vai torar. Interessada, você diz. Se eu dizer é porque eu estou aqui, né? Tá bom, põe lá o arroz. Ok, arroz já está aí para ferver e cozer. O nosso carinho também já está aqui a ferver paulatinamente, está com um bom aspecto, um bom cheiro. E eu acredito que vocês vão engolir muita saliva. Então, quero roubar um bocadinho a prática da Jessica aqui, né? É porque não está fazendo coisa que presta, tá vendo? Então tenho que ajudar. Vejam só o nosso carinho como está. O leite de coco já baixou bastante. E aqui não precisa usar uma concha para mexer, né? É só movimentar desse jeito. E amor, dá para aumentar um bocado de coco, né? Vamos lá queimar esse leite de coco que está aqui. Como vocês podem ver. Vamos coar um bocadinho. Veja só como está ficando bonito lá embaixo. Está ficando chique. Se eu não estivesse aqui, eu não sei se isso estaria tão chique assim. Então aqui é só apertar um bocado. Desse jeito. Quero aqui levar esse cima aqui. Vamos movimentar. Mexer um bocado. Se a gente mexer com a concha, vamos esmagar o peixe. Então é por isso que eu estou a mexer desse jeito assim, né? E aqui tem as folhas muito saborosas. Imbuacum.
chama-se Mbaku isso aqui. O manjericão, né? Ah, mas não é manjericão, mano. Mas é família do manjericão. Exato. Então, o Mbaku ou manjericão, né? Para podermos pôr também no nosso carinho, fica com um cheiro muito, muito legal. É isso que eu gostaria de ajudar a Jéssica, né? Ela não sabe explicar essas coisas, tá bom? Já está pronto, já foi finalizado. Mas a proprietária de toda essa obra, velho. Te peguei. Come, vai. Ela está comendo pera abacate, como vocês podem ver. Ela pôs aqui no liquidificador e moeu toda, ficou desse jeito. Mousse. Parece diarreia de bebê. Ok. O nosso carinho já está aqui, já está pronto. Deixa eu só acender um bocado de lanterna aqui. Vejam só, já está todo ele bonito. Amor, desliga o fogo, já está. Que fumo, que vapor. Vejam só, já está pronto. Aqui quer fazer o quê? Shima. A minha shima, você vai comer arroz. Você não quer arroz, quer shima? Sim. Ok, tá bom, não tem nenhum problema. Ok, vejam só. Não vejo a hora de comer. Vou te acordar com um buquê de rosa, te entregar bem na sua porta, pra ver se assim você acorda. Posso virar. Então, já estamos aqui na outra parte da casa, né? Na outra varanda, pra virmos comer. Vamos comer na esteira. Vamos sentar aqui. E a Jéssica já está aqui, já está a servir uma parte da comida. Acabou fazendo também um molho de tomate, frango e outras coisas, né? Ela vai servir e depois vou mostrar para vocês como é que vai estar. Vou fazer serenata. Eu sei que vão falar que eu tô na garrafa. Hoje isso vai ser. Vai ser tudo diferente. Vai ser tudo diferente. Então, pessoal, a nossa comida já está aqui toda ela pronta para a gente poder degustar. Sentamos na esteira, como vocês podem ver. Aqui tem a comida do Carlton, aqui a comida da Jéssica. Meu amor, sentaste bem preparada. Nem queres conversar com ninguém, hein? Com perna aberta. É provocação. Que tal? Já provaste? Como é que está? Maravilha! Eu sou a melhor cozinheira do mundo. Se eu não te desse essas dicas? Você não deu dica de nada. Eu fiz por instinto cozinhado. Eu vou deixar aqui um trecho onde eu falei que eu ia te dar dica, então, para o pessoal ver que realmente eu te dei dica. Está a cortar tomate? E depois? Depois você vai dizer, eu não sei. Você sabe. Você é que deve começar a orientar, não sou eu. A dona da cozinha hoje é você. Deixa eu me ensinar, não seja mal. Tá bom, vou te ensinar, tá bom? Aqui, olha, você só foi pegar minha panela quando eu estava fazendo. Tipo, sei lá o que mais, não sei o que, não sei o que. O pessoal já viu que eu tenho razão. Então, vamos lá degustar, né? Bom apetite a todos. Hoje isso vai ser. Hoje isso vai ser bonito, baby. Vou dizer lá na praça, pra todo mundo ouvir, que eu amo minha mulher. Hoje a gente briga, briga, mas eu amo. Ela também me ama, bicho. É lindo, dança comigo assim, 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 que bonito. Então, meus amigos, refeição já feita. Aqui tá passando uma boa brisa. O que nos resta é só dormir, descansar, passar a tarde aqui descansando. Amor, estás morta. Que tal, Karina? Tava bom? Sim, mas amor, não duvide da minha cozinha. Eu sou expert. Então, meus amigos, de um jeito resumido, é esse vídeo que eu gostaria de compartilhar com vocês hoje.
um vídeo do nosso almoço. A mãe da Jéssica está lá, o pai está lá, mas não gosto de filmar a pessoa, né? Vamos deixar ela nos cantinhos dela e nós só é que vamos aparecer. Amor, tchau. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, pessoal. Beijo, tá bom? Tchau. Ai.